meus amigos do canal Everaldo Leonardo. Estamos de volta para ter o reinício. É o segundo tempo já, né, galera? É o segundo tempo, né? Porque não virou, não virou de lado não, olha aí. Tem que virar de lado. Não virou de lado não. Recomeça o jogo, vai dominar a bola aí, bateu, defende o goleiro. O goleiro reserva, Elielton, fez a defesa. E não, gente, não virou de lado não. Não virou de lado não. Porque geralmente as equipes invertem. Bateu direto, foi pela linha de fundo, desvio lá, foi pela linha lateral, o Emmanuel pro Paris. Agora vai tocar a bola, recebeu o Índio, vai bater. Não, tocou errado. Tocou, vai fazer o drible lá, o drible do carrossel. E a bola sai. Este é o segundo tempo de partida. Jean. Diego dominou. Diego cruzou pra área, não tinha ninguém. E afasta lá a defesa. Bateu. Errou. Agora errou. Tocou lá do outro lado. E a bola passou. Diego. Índio. Tocou a bola do outro lado. Vai fazer o levantamento, não, preferiu tocar Leandro Santos agora para Índio. Tocou, recebeu o Diego, vai tocar a bola pro meio, pro gol. Gol! Diego! Ele diz, eu tô aqui! E empata o jogo! Agora o jogo fica mais agitado. Diego de calcanhar para Baiano, tocou a bola atrás com o Leandro Santos novamente. Leandro Santos tocou. Ricardo Índio bateu. Ricardo, linha de fundo. Everaldo Guto, a bola para Jean, não. Agora vem o Paris, com o domínio de bola agora no setor, setor defensivo com o Daniel Baiano. A bola lá do outro lado, a bola passou, ainda pegou. Tocou a bola atrás, agora vem chegando o Chelsea na bola, não houve nada. E agora houve a falta, a primeira falta neste segundo tempo. E é do Chelsea novamente. E a falta foi cometida pelo Chelsea novamente. Baiano saiu, Jacó voltou para a quadra. Tá 1-1, Chelsea, Paris, futsal. Chelsea 1, Paris também 1. Agora fazer a cobrança. Jacó e Leandro Santos. Jacó e Leandro Santos na cobrança. Leandro Santos para Jacó, bateu Jacó, mandou para fora. Não teve muito que se preocupar. O goleiro, a bola tocada, Jean, Schmike na bola, voltou de novo, Guto, tocou atrás, Everaldo tocou a bola do outro lado, bateu, não houve mão não, Guto tenta, poucas torcidas aqui, pouca torcida aqui. No total deve ser uns 12 torcedores aqui apenas para acompanhar o jogo. Vamos lá. E é bola do Chelsea. A bola é do Chelsea. Chelsea Paris Futsal. É o jogo. O toque feito. Mike saiu mal. A bola saiu. E é meta. É arremesso para Mike. 4 minutos e 50 de filmagem. Não sei quanto tá o tempo. Diego Rocha. Tocou a bola. Mal.
mas é bola do Paris porque afastou também a defesa. Jogou a bola para a lateral. Leandro Santos dominou. Fez a fita, tocou a bola, vai cruzar, tocou atrás, afasta a defesa. É bola do Paris novamente. Paris agora pegou um pouco mais de ritmo e está se acertando. O Chelsea se defende. O Chelsea se defende. O toque atrás com o goleiro Mike. Não é mais Leandro, é Mike. Tocou a bola. Diego. Leandro tentou. Bola desviada fora. Emanuel do Paris. Desviou. Por último, Enguto. Leandro Santos tocou a bola. Diego. Baiano. Diego agora. Chegou na bola bem. Keno. Fora. Keno. Elin Keno. Elin Keno mandou por cima. Agora o toque. Diego Rocha. Diego Rocha. O domínio da bola com o toque feito. Recebeu aqui Baiano. Renato. Pra Diego. Dominou. O passe. A tabela. Baiano tenta. E não dá. Não dá não. O toque feito agora dele, Kenon. Agora para Guto, domina a bola, Guto, fez o toque. Domínio do número 11, que é o Pedro Vitor. Pedro Vitor dominou, ele escapou da marcação com o toque. Mike tira, rebote de Liqueno. Bateu mal. Bateu mal. Mike. Renato. Agora o toque. Voltou para Baiano. Tocou novamente. Aí não deu certo, não. Agora o contra-ataque. A bola não saiu, não. Segue o lance. O toque de Liqueno. Agora atrás, atrás agora com o Pedro. Não, com o número 4. O número 4 é o Vevão. É o autor do gol do Chelsea. Ele do lado do Paris, Diego Rocha. Diego Rocha. Agora o toque. Renato. Bateu de perna esquerda. Mandou pela linha de fundo. Raulinho aplaude. Domínio do outro lado. Domínio do outro lado. E a bola sai. Manual. Manual. Dominou. Tocou a bola. Vai bater. Mike. Boa defesa. O chute foi lá de Diego. O capitão do Chelsea. Agora o domínio de bola feito. Tenta acertar o passe e não consegue. Domina. Recebe aqui Vevão. Vevão, autor do gol do Chelsea. Que foi o primeiro até então da partida. Chelsea 1, Paris Futsal também 1. É um amistoso. De futsal, amistosos de futsal. E além disso, não teve aquela mudança comum dos times, né? Que invertem de lado quando acaba o tempo. Que vai pro intervalo. E o goleiro afastou mal. É bola do Paris. A bola do Paris. Agora fazer a cobrança. Demorou muito. Agora o toque. Agora vai ter o contra-ataque. Dominou. A bola não sai, não. A bola saiu lá do outro lado. A bola saiu daqui desse lado de cá. A jogada foi de Diego. Mike para Baiano. Agora Baiano cobra. O arremesso manual. Renato. Renato. Tocou a bola, recebe agora Daniel Baiano aqui no setor defensivo. O passe de Diego que escorrega e cai no chão. O toque de Renato. Lá a Ibse do outro lado também. A bola tocada, Diego. Bateu! Fora! Bateu pra fora. Toca e vai pela linha lateral. Segue no momento 1-1.
Ou seja, empate no amistoso. Sente o Renato. Dominou agora, vai fazer o toque atrás. Domina a bola do outro lado. Tenta Pedro Vitor e a bola sai. O Pedro tentou e não conseguiu. A bola dominada agora, o passe lá. É Alex. Não, é. Pera aí, é Alex. É Alex. É o jogador Alex. Baiano. Domínio de bola feito lá com o Isaldo. Inversão feita. Bola passa perto da cabeça de Alex. E vai pela lateral, bola do Chelsea. Já cobrado. Domínio de bola feito do outro lado. Tá zero, tá 1-1. Tá empatado o jogo. O amistoso tá 1 para o Chelsea e 1 também para o Paris Futsal. Domínio de bola feito. A fita de Elikenon. Elikenon. E aí a bola saiu. Vai ser cobrada agora. É o quê? É manual do Paris. Baiano. Para Renato não deu. Retomada de Alex. Agora o contra-ataque. Chegou na batida, defende o goleiro. Alex na bola também, Renato. Tocou para Isaldo, Renato. Renato dominou. Tocou a bola atrás, cruzou novamente. Recebeu o Alex aqui agora no setor ofensivo. Baiano tocou. Alex está fazendo a fita, perdeu. Agora o contra-ataque. Contra-ataque do Chelsea, falta. É a primeira falta cometida do Paris neste segundo tempo. E no jogo em geral. Já já parar a filmagem, viu, galera? Já já parar a filmagem por causa do tempo do limite da filmagem, que é 20 minutos. Bateu, Mike! Boa defesa do goleiro Mike. É canto para o Chelsea. Ele Carlos no aquecimento. Ele Carlos no aquecimento. O toque feito fora. Renato desvia fora. Agora o ataque. Bom drible de Bevão. Domina agora do outro lado. Passo mal feito. Renato, aliás, Isaldo, Renato saiu. Ele Carlos entrou em quadra. Domínio de Alex. Ele Carlos. Ele Carlos. Isaldo. Domina Isaldo. Isaldo. Perdeu o jogo, perdeu a bola. Agora o ataque. Ele retoma, Mike. Domina, não pode tocar com o goleiro, não. Isaldo, tocou. Alex, bateu. Defendeu o goleiro Elielton. Vai fazer a cobrança lá, Alex. Tocou, bateu. Novamente o goleiro Elielton. E foi Isaldo na batida novamente. Agora o toque feito. De Carlos defendeu o goleiro. Rebote feito. De cabeça, Bevão. A bola bateu no braço, mas não, foi manual pro Paris. Ed Carlos bateu! Fora! Mandou pela linha de fundo. Mas é canto. É canto, a bola desviou no goleiro. Novamente ele, Elton. Cobrança, vai tocar pro meio, tira a defesa. Voltou a bola. Manual pro Paris, o Paris coloca pressão neste amistoso. Coloca pressão, o Paris joga. Busca o resultado. Busca o resultado. Pelo menos para se preparar. Tenta fazer a caneta, juiz.
o pênalti. É pênalti para a equipe do Paris Futsal. É pênalti para o Paris, ok. Foi fora da área. Foi fora da área. Bola muito próxima da linha do pênalti, da linha da área. Muito próxima. Depois veremos. Vai ser a cobrança agora. Vamos lá. O tempo está passando. Vai ter a cobrança. Baiano tocou atrás, bateu direto, mandou para fora para a gravação. Vou retomar com a outra parte.